parece que isto é qualquer coisa. Aqui está a outra. Estou aqui para te entreter. Raios! Não fui rápido o suficiente. Continuo a ouvir esse som. Há outra fonte? Ah, de volta para onde comecei. Os teus irmãos e irmãs estão à tua espera. Alguma coisa útil? Outra ficha fantástica. Espera aqui. Sim, claro. Eu espero.
Pronto. Olha ali, um dos caminhões do Açave. Aqui parece tudo calmo. Um motivo circular interessante. Parece o do disco. Estamos no lugar certo, sem dúvida. Olha ali em cima, o arco de Parashurama. É igual ao símbolo na torre. Então, o Parashama... Parashurama? Parashurama, certo. Quem é que ele era? Ok, o sexto avatar do deus Vishnu. Um guerreiro temível. Foi treinado nas artes marciais pelo próprio Shiva, que só o aceitou depois dele ter provado o seu mérito ao conquistar o mundo inteiro. E pensava eu que a minha vida era difícil. Banhos? Entendido. Isto deve servir. Pronto. Ok. Vamos entrar. Que tipo de lugar achas que era este? É difícil dizer. Uma fortaleza? Não tem a configuração de um templo. É bom estar finalmente fora daquele sítio de merda. Começava a pensar que o chefe era só conversa. Tem cuidado com o que dizes. Ei, quem está aí? É ah, merda! Baixa-te, baixa-te! E menos um. Já está. Podemos seguir. Deve ter alertado os outros. Não há nada a fazer. Anda. Yeah.
Vêm aí os outros. Oh, merda! Ok. Estamos safas. Estes não serão os últimos. O caminhão parar lá fora é bem grande. Vamos manter os olhos abertos. Ter um avanço em relação ao assado. Não há nada a fazer. Além disso, não interessa quem vai à frente, só quem acaba. Bem visto. O que é? O altar? Não me parece. Novas divindades espalhadas por aqui. Vamos procurar uma subida. Segue-me! Baixa-te! Estou a vê-los, mas eles não nos veem. O que é impressionante, cuidado. Pensando bem. Como é que estás tão calmo? Não ouviste aqueles tiros? Ouvi. Preocupas-te demasiado. Os nossos irmãos foram treinados pelo próprio Assad. Vou destravar a arma. Só para o caso. Eu nunca travo a minha. O que é que encontraste? Estás aí? Abatido, aqui! Não estamos sozinhos! Comecem a investigar. Vai ver para ali. Eu fico aqui. Claro. Mas que... Vi movimento! Vou-te apoiar. Encontraste alguma coisa? Acho que estamos bem. Não vi nada. Encontraste alguma coisa?
quase que nos apanharam. Mas que... Kaiser, caçadeira. Merda, mais um abatido. Devem estar por perto. Esta zona está segura. Está mesmo. Vamos avançar. Era isso que eu ia dizer. Consegui! Oh, merda! Uou! Bem, pelo menos conseguiste atravessar. Raios! Fez outro caminho para chegar aqui? Espera sentada. Ou de pé. Espera de pé. Entendido. Licença. Está a correr bem? Tudo bem? Ok, não é por aqui que se entra. Estás tu? Estás a divertir-te? Quase lá. Consegui. Impressionante.
Obrigada. Vamos. Olha só para isto. Quanto é que queres apostar? Disse que era uma espécie de chave. Estrelinha de ouro para ti. Vamos ver o que é que isto faz. É o quê? Um puzzle ancestral ou sala? Claro. Estou a fazer um arco. Olha para aqui. Para Shurama. E agora? Agora acho que rodamos a manivela e vemos o que acontece. Achas que é seguro? Sabes, a caça ao tesouro não é bom para quem não gosta do perigo. Ser mercenário também não. A diferença é quando tiro a cavilha de uma granada, sei o que vai acontecer a seguir. A minha maneira é mais divertida. Ouviste isto? Sentiste isto? Uhum. Uau. Fraser, olha para ali. Ah, porra. Existe um relevo enorme esculpido na face daquela montanha. E tu, com medo que, ao rodar aquela manivela, morrêssemos. Ainda bem que tenho a filha de um arqueólogo comigo. Deve ter sido divertido crescer nesse ambiente, hein? Teve os seus dias. Aprendi muito. O Império Oisala era a cena dele. Mas ocupava-lhe muito tempo. Eu, se for à caça de tesouros, é para fazer dinheiro com isso. Oh, claro. Eu não corro riscos sem receber o meu dinheiro. Acredito que sim. Como gerir um exército é uma grande responsabilidade. Faz parte de mim. É a empresa do meu pai. Reformou-se e assumiu o poder. Um negócio de família? Estraguei tudo à grande. Mas já deves saber. Ouvi dizer que tu e os irmãos Drake estão-se bem. Pois, bem. Isso é uma conversa para outra altura. Ok, para onde agora? Temos a fortaleza por cima das cascatas, com o tridente. E temos também a fortaleza na montanha, com o machado. Devia ter perguntado pelos Drakes antes de aceitar o trabalho. Não há muito para contar. Conheço bastante bem o Nate, o Sam nem tanto. Parece que ele apareceu assim do nada. Vamos encontrar uma forma de voltar ao Jeep. Parece-me bem. Já está aberto. Ah!
Então, temos as cascatas e a montanha. Certo. Ok, vamos lá.